Quero chamar para fazer uma fala aqui muito aguerrida o grande ativista do Movimento pela Democracia, Dr. Aitan Cipaí. Boa tarde. Eu vou falar como um militante vivido. E vou começar dizendo como poeta amazonense, quando faz escuro eu canto. Esses dias todos do golpe, que é uma repetição mais sofisticada do golpe de 64, em que estão envolvidos o judiciário, boa parte do parlamentarismo, o corporativismo, todo o setor empresarial, e a gente precisa recordar um pouco o passado. Em todos os momentos, pela minha idade, eu estava presente. Eu estava presente no dia em que o Getúlio suicidou-se. E a gente viu assumir um presidente Café Filho, que foi mandado para Santos, pelo lote. É o mesmo destino que vai ter o seu Temer, ele vai acabar em Santos. E nós queremos também recordar que em 61, após a eleição do Jânio Quadros, e queremos dizer alguma coisa a mais, Jânio Quadros era um governo de direita, mas manteve a política externa brasileira, manteve a política de autodeterminação, manteve uma política que é uma das grandes grandezas da nação brasileira, respeitada em todo o mundo. Esse golpe de hoje quer aniquilar essa bandeira. Eu queria dizer também que em 61 ocorreu um movimento parecido com esse, que foi um sucesso total. Jânio pediu renúncia e as forças de esquerda progressistas vacilaram algumas horas, até pedindo a volta do Jânio, porque o que vinha depois, já que o Jânio estava sendo impedido pelos militares, era muito pior. Mas aí chegou a hora da ideia, legalidade. Legalidade é volta do Jango ao poder. E se levantou em todo o país o movimento do qual deve nos orientar agora. A luta pela legalidade, a luta encabeçada no Rio Grande do Sul, a luta encabeçada em todos os rincões desse país. Era eletrizante ver que a maioria do povo se uniu para garantir a democracia e a legalidade. E aí, nós também nós vencemos. Então, essa é o roteiro nosso atual. Uma campanha pela legalidade, uma campanha contra os usurpadores. Eu queria falar um pouco agora de uma figura sinistra que ocupa relações exteriores do Brasil. Eu não gosto de recordar o passado, mas eu fui secretário-geral da UNE na gestão 62-63, e na luta, depois, em 64, fizemos um congresso de Santander, do qual foi eleito o senhor José Terra, o maior traidor da esquerda brasileira. Mais do que isso, ele quer destruir a nossa política externa, a política externa que fez avanços imensos, que ajudou a África, ajudou a América do Sul, ajudou a República Cubana, porque isso é a política do Brasil historicamente. E eu queria dizer que o senhor José Serra, no dia 13 de março de 64, fez o discurso mais radical da noite, junto ao Jango. Hoje o discurso do seu Serra é a negação dele. Serra, você vai sair com Temer para que a política externa, a política interna e os direitos humanos sejam garantidos nesse país. Vamos fazer outra campanha pela legalidade, vamos se organizar o mínimo possível, o WhatsApp, vamos utilizar todo o meio de comunicação, vamos manter o povo na rua, dia e dia, até o Temer cair.